Você ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Esse pra você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Esse é o espírito Kleber, falou em mexer o doce. E o tempero que ele trouxe é motivação ao clube. Bola pé em jogo, pra você ligada, ligado na Globo. Caio Ribeiro, primeira pergunta pra você. O que é mexer o doce? Ele tá tentando dar uma motivada, sair dessa fase irregular, porque potencial pra jogar mais, esse time tem de sobra. Faz a bola esticada. Botou na frente, pênalti! E o juiz dá pênalti! O juiz marca a penalidade máxima. É um lance estranho, complicado, difícil. Ele toma pouca distância, mas bate forte, bate firme. Bola pro fundo do gol. E era um jogo, Ana, que aparentemente não tinha assim muita enrolação. Os dois times objetivamente chegavam ao ataque pelos lados, com lances rápidos, individuais. Como eu tava falando, na hora do momento do gol. Vai lá, Kleber. Boa bola. Dá uma gingada, tenta chegar no fundo. Fez a interceptação. Mais uma bola esticada. Torres foi pra jogada e conseguiu fazer um corte. Tenta puxar contra-ataque. Foi boa a bola, hein? Tem até espaço para cruzar. Foi falta em cima dele. Goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Vai ter que começar tudo de novo. Tenta parte. Bateu! Thank you.
Faz a bola esticada. Perdeu a bola. Prendeu, belo drible. Deu uma gengada linda ali pra cima. Recebeu em boa circunstância. Makini vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Cruzamento feito. Outra bola lançada. Bota o time para correr. Vai para a jogada, de fundo. A ideia é boa, a execução também. Bola para a área. Bola! Busca no meio, faz o lançamento longo. Robinson. Torres. Se manda para o campo de ataque. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Voltou para fazer o corte. Usou habilidade, tocou, boa bola. Pulisic. Torres faz o jogo fluir mais para sair. Ele chegou perigosamente. Boa defesa do goleiro. Tira, joga para longe. Cruzamento para a área. Bola esticada. Se manda pelo lado direito. Cruzamento para a área. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. 1 a 0 no placar. Adams. Musa faz o passe mais longo e foi bom o passe. Deu uma gingada, faz o cruzamento. Gosta dessas bolas longas, essa foi embora pela linha de fundo. Deste. Acabou fazendo uma falta mais dura. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. O EA. Arrumou, pegou firme na bola. Pro gol! Gol dos Estados Unidos! Quando ele tira, olha, e acerta o pé desse jeito, ó, e vai pro fundo do gol.
Torres. Faz a falta, depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Se é verdade que tem goleiro que tira com os olhos, nessa tirou com os olhos. E aí na base do lançamento. O EA. Kini, Musa, Pulisic. Foi boa a bola, hein? Robinson faz a jogada. Musa. Gingo olhou para a área. Pulisic. Makini, lançamento foi feito. Consegue segurar bem o lance, puxar contra-ataque. Toca a bola à frente. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Vai na base do lançamento. Vem no carrinho, vem decidido e faz o corte. O corte feito. O EA. Olha como ele é liso. Boa bola. Torres. Se precipita e dá uma trombada no adversário. E não foi, e foi derrubado. Essa é a tal da admoestação verbal. Bonito isso, admoestação verbal. Torres, concentração total ali na entrada da grande área. Bateu! Impressionante a chance que perde. E ó que ele é bom de fazer gol. Mandar a bola para longe. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Foi boa a bola, hein? Ok. Fica com espaço. Outra bola lançada. Mais uma bola para frente. Afastou no primeiro lance. Vai ao ataque. O torcedor sabe que pode ser a última. Limpou. Bateu.
Pulisic. O lançamento feito fica entre um lançamento e um chutão para frente, você pode escolher. Torres. Serão 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Deu certo a jogada. Posição dele é boa. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. Na hora que a coisa não começa a não andar bem, são vários diagnósticos feitos. Às vezes o técnico é bonzinho e tudo sai às mil maravilhas. O técnico é bonzinho e o negócio não anda. É muito, muito difícil. São vários os diagnósticos, mas sempre sobra para a mesma pessoa, né? Para o técnico. Para o treinador. Acho que tem potencial para jogar muito mais do que jogou. Não é pela eliminação, é pelo futebol apresentado. Fique ligado, então, na sequência Malhação Vidas Brasileiras. E logo depois, a novela Orgulho e Paixão. Obrigado a todos, grande abraço. Futebol na Globo, aqui é emoção.